Olá, meu nome é Celso Mar, engenheiro responsável pelas obras do condomínio Vinhas Anápolis. Estamos finalizando as obras de infraestrutura, com as obras de água e esgoto 100% concluídas. Estágio avançado das obras de pavimentação asfáltica e rede elétrica. Estamos dando início às obras da área de lazer. Foi um dos maiores desafios o período chuvoso, mas hoje estamos em ritmo acelerado para a entrega do empreendimento. Um forte abraço e até a próxima!